Meus amigos, tudo bem com vocês? O Homem Goloso está aqui mais uma vez aqui. Hoje eu vou comer uma sobrecoxa, né? Frita. Aí. Hoje eu vou comer uma sobrecoxa frita. Cortei aqui, né? Elas aqui, ó. Olha os pedaços aí, ó. Lindo, né? Parece pedaço de carne de gado, né, meus amigos? Mas isso aqui é sobrecoxa, viu? Aí. Agora eu vou colocar aqui na panela, né? Vou colocar aqui na panela. E para fritar, né? Ela tá um pouquinho empedrada, mas não tem nada a ver não. Aqui, ó. Um pouquinho empedrada, mas não tem nada a ver não. Isso aqui vai sair uma delícia. Aí, meus amigos. Olha o tanto de limão aqui. Comprei 3 quilos de limão, ó. Limão tá baratinho, ó. Limão é muito bom, meus amigos, viu? Muito bom o limão para você beber o chá, né? Você comer na comida, né? O alho também é muito bom, viu? O alho. Eu tô tomando aqui limão, limão com alho e gengibre. É muito bom, meus amigos, para gordura no fígado, para circulação do sangue, né? Que o limão, vocês sabem, limão é um remédio, uma vitamina, né? Boa mesmo, sabe? Então, quando eu compro assim, eu compro de muito, ó. Aí, comprei aqui uns 3 quilos de limão aqui. Comprei gengibre aqui, pedaço de gengibre. Pedacinho miudinho aqui, ó. Dá nem pra quase ver aqui, ó. Aí, isso aqui é gengibre, ó. Aí, alho, né? Aí, o que é que eu faço? Eu coloco dois limão, né? Dois, três limão e 2 litros de água. Três limão de 2 litros de água. E coloco 5 dentes de alho. 5 dentes de alho cortadinho, né? E coloco umas 10 cortinhas assim, fininho de gengibre, né? E boto na geladeira. Com 24 horas você pode beber. Você bota num dia, no outro dia você já pode beber. Rapaz, é bom demais. Bom demais. Você que sofre aí. Você que sofre de problema no fígado, né? Essas coisas assim é muito bom, viu? Gordura no fígado. Santo remédio, esse remédio. Eu bebo, né? Não sei se pra você vai dar bom, mas eu bebo aqui, rapaz. Bom demais, viu? Bom demais. Até pra saúde. Em tudo, né? Então, meus amigos, agora eu vou aqui tocar fogo aqui no fogão, né? Tocar fogo no fogão. Aqui na chama. Aí. Agora eu vou deixar fritar aqui até dizer chega, ó. Vou colocar aqui um pouquinho de sal, né? Um pouquinho de sal agora por cima aqui. E embaixo eu coloquei umas gorduras. Gordura de quê? Gordura do frango mesmo, né? Gordura do frango mesmo. O que vai fazer? Ah, vai derreter, né? Esses pedaços que tá aqui já tudo com couro, gordura, vai derreter e vai criar o próprio óleo dele. Não, que nem vocês viram aqui, não coloquei óleo, não vou colocar óleo. Aqui vai fritar com a própria gordura, né? Do frango mesmo. Que vai fritar com a própria gordura do frango mesmo. Não precisa colocar óleo, né? O que é que eu vou fazer aqui? Vou colocar um pouquinho de água. Para quê? Para cozinhar um pouquinho o frango. E depois, quando a água secar, vai ficar só na gordura do frango. Entendeu? Aí vai fritar só na gordura. Vocês entenderam? A água é para poder cozinhar os pedaços. Porque os pedaços aqui é grosso, que nem vocês viram aqui, ó. É grosso aí, ó. Estão vendo aí? É grosso, ó. Aí então. Colocar um pouquinho de água para poder cozinhar. Aí depois que a água secar, que vai fritar. Entendeu? É igual a gente faz com a linguiça. A linguiça também é do mesmo jeito. Cozinha primeiro para depois fritar. Beleza? Então, agora eu volto mostrando para vocês. Acabei de colocar aqui também um arrozinho aqui no fogo aqui, meus amigos, ó. Um arrozinho com pimentinha de cheiro. Agora que eu vou dar uma olhada aqui. Olha aí, meus amigos. Estão vendo como tá cozinhando, ó? Tá cozinhando na água do frango mesmo, ó. Não coloquei água. Na água e na gordura, ó, tá cozinhando. Porque eu coloquei também ele um pouquinho empedrado, né? Ele tava um pouquinho empedrado, o frango. E aí, essa água aqui vai descongelar toda, né? Essa água que tá nele vai descongelar todo. Com o vapor da quentura, né? Fervendo aí. Então, depois que eu ver aqui que a própria água do frango, se der pra cozinhar ele... Aí eu não vou colocar água, entendeu? Eu não vou colocar água.
Eu vou deixar com a água do que tá. Aí depois eu vou mexer aqui. E agora eu vou mexer. Aí aqui vai criar ainda muita água aqui, ó. Água e gordura, né? Aí eu vejo que os pedaços estão mole, amoleceu, né? Amoleceu, descongelou, né? Porque eu botei ele um pouco empedrado. Aí o que é que eu vou fazer? Vou deixar fritar na gordura do frango mesmo. Não, eu não botei gordura aqui, ó. Não botei óleo, não botei nada. Aqui tá fritando com a água do frango mesmo e a gordura deles mesmo. Beleza? Aí agorinha eu volto mostrando pra vocês. Agora eu vou mexer. Aí que tiver aqui arrumadinho, belezinha, aí eu gravo pra vocês. Tá bom? Não saia do vídeo, beleza? Amigos, vocês estão vendo aí como o macarrão tá amolecendo. Tá amolecendo e tá caindo pra dentro da água. Vocês entenderam? Não precisa quebrar o macarrão. Quebrar o macarrão ele fica pequenininho, né? Eu coloquei ele inteirinho o macarrão, ó. Aí tá cozinhando. Aí aqueles pedaços que tá cozinhando dentro da água, né? Aí vai amolecendo e o outro vai entrando. Vocês estão vendo aí, ó? Tava bem grandão. Agora já tá quase todo já dentro da água, ó. Aí, ó. Vocês estão vendo aí como tá? Cada vez tá entrando mais, ó. Vocês estão vendo? Vocês sabem a estimanha agora, viu? Colocar o macarrão inteiro na água para cozinhar. E aí vai amolecendo, amolecendo e vai entrando o macarrão, ó. Sem precisar mexer, ó. Vocês estão vendo aí, né, ó. Olha, meus amigos, acabei de lavar, tirei do fogo, né? Aí, ó. Soltinho, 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 ó. Ó. Estão vendo aí? Ó. Porque tem pessoas que fazem o macarrão, sai grudado, né? Ó. Ó. Tudo soltinho, ó. Ó. Pode pegar aqui. Pode pegar aqui, você conta de um por um, ó. Viu? Não tem nada grudado aqui, ó. Ó. Tem nada grudado, ó. Você conta um de um por um, ó. Viu? É um segredo do macarrão isso aqui. Não deixar cozinhar demais. Você vai botar ele no fogo, ó. Tudo soltinho, ó. Não tem nada embolado aqui, ó. Nada de embolado, ó. Você pode pegar o macarrão que seja aqui, ó. O segredo é você deixar ele... Deixa ele cozinhar, aí você vai apertar um aqui, ó. Apertar aqui, ó. Ó. Você viu como caiu? Ó. Ó o tamanho do macarrão aqui, ó. Ó o tamanho, ó. Aperta aqui, ó. Aí se ele tiver duro, não apertar, porque tá duro. Você tira lá do fogo, né? Aí, ó. Viu? Aí. Caiu, você viu? Então o segredo é esse aqui, meus amigos. Olha, meu, como é que tá ficando, ó. Tá ficando já frito, ó. Já tá ficando uma delícia, viu? Tá ficando uma delícia, já fritinho da hora. O arroz já tá bom, já secou, ó. Agora aqui já vou passar o macarrão agora, né? Vou passar o macarrão, vou cortar uns temperinhos. Tem vezes, meus amigos, que eu não coloco tempero não. Tem vezes que eu tô com coragem, eu coloco. Mas eu, às vezes eu passo o macarrão só no óleo e pronto, entendeu? Mas tem vezes que eu corto o tempero e faço com tempero, né? Boto a pimentinha... Bota a cebola, né? O coentro. Se tiver o tempero, a gente coloca, né? Se não tiver, pode fazer só com óleo mesmo, entendeu? Agora eu vou preparar o macarrão. Coloquei aqui a panela agora no fogo, meu também. Agora eu vou colocar o óleo, ó. Vou colocar o óleo pra poder colocar o tempero, ó. É pra fazer o macarrão, viu? Vou colocar um corantezinho. O macarrão, meus amigos. Olha, meus amigos, já tá tudo no jeito já, ó. O macarrão tá já prontinho, né? Arrumadinho já. Aqui também já tá no jeito, eu vou tirar, ó. Então, já tá tudo já fritinho. Que secar demais não presta, não. O frango seco demais não presta. Meus amigos,
Agora você vai pular para outro vídeo, viu? Vendo o homem goloso comendo, beleza? Então, tá aqui, ó. Tá aqui a... o franguinho, né? E o macarrão. E o arroz. E aqui a salada, ó. Saladinha que eu fiz com couve, né? Tomate. Farinha de fubá. Que é um suquinho, né? Então, esse aqui é a... é o nosso, almoço de hoje. Beleza, meus amigos? Olha aí, meus amigos. Olha a beleza aqui, ó. Macarrãozinho já pronto, né? Um arrozinho aqui com pimentinha de cheiro pronto. Aqui é o frango frito, né? Tirei todo o óleo, ó. Não tem nada de óleo aqui no fundo da panela, ó. Porque quando eu frito, meus amigos, eu não deixo nada aí, ó. Estão vendo aí, ó? Não tem nada de óleo, ó. Escorro o óleo todo. Estão vendo aí? Não tem nada, ó. Então tá aqui, meus amigos. Tá tão doutoso. Aqui é a farinha de pulba. Aqui é um couvezinho com tomate. E aqui é um... um suco, né? Vou até colocar aqui no copo logo pra mim. Que delícia. Limãozinho. Então tá aí. Vocês agora vão assistir... ver, né, o homem goloso comendo esse frango frito, comendo tudo e não deixando nada pra ninguém. Quero mandar um abraço pra todos os meus amigos aí que tá me acompanhando no canal, você que tá chegando agora no canal, o nosso amigo José Silva, né, José Silva aí sempre, aí, o nosso amigo lá do Rio de Janeiro, né, Valdeilson, o nome dele é complicado. Valdeni. Só. E toda a família, né? Com a sua esposa, né? A Michele, né? As filhas, parentes, sogro, sogra, né? Quero mandar um abraço pra todos vocês aí, meus amigos, tá bom? Agora o homem goloso vai comer, viu? Agora o homem goloso vai preparar o seu almoço, meus amigos. Viu? Vai preparar o seu almoço, homem goloso. Pouco arroz, mas tá doutor, viu, meus amigos? Aí, meus amigos. Olha o prato do homem goloso. Ó. Quanto delícia.
Um suco. Vamos ver hoje. Mulher não tá aqui pra tirar do meu prato, né, meus amigos? Então eu boto a granel, viu? Ela não tá aqui, tá? Maranhão, viajando pra casa da mãe dela. Você que não sabe, ela tá viajando, viu, meus amigos? Às vezes vocês têm vergonha de procurar, né? De se informar. Ela tá viajando, mas meu filho, pro Maranhão. Maranhão. Fica de, a cidade dela fica divisa com Parnaíba, Piauí. É, Araóis. Araóis, fica do lado de lá, e Parnaíba fica do lado de cá, né? Aí a divisa só o rio Parnaíba, né? Então a cidade dela lá é Araóis, né? Não sei se tem alguém que me conhece, que me acompanha, né? Que é de lá desse lugar, né? João Pérez, Araóis, Conceição, né? Todos esses lugares lá do Maranhão, né? Então, é, pra quem não sabe, ela tá viajando. No outro mês ela chega, no mês de fevereiro. No começo do outro mês ela tá saindo de lá. Eu tô de boa. Ela não tá tirando nada do meu prato. Os pedaços que eu como, tudo que eu coloco, eu como tudinho. Então deu tudo, ó. O franguinho frito, ó. Suquinho bom. Olha o tamanho de macarrão. Eu cozinho ele inteiro.
Pronto. Lembrei do homem lá, do meu amigo de Manaus, né? Jadeilson. Jadeilson. Ele é de Manaus. Ele junto com sua esposa Michele, Micaele, né? A sua filha. E o cunhado, sogro, sogra, né? Quero mandar um abraço para você, meu amigo. Você, toda essa maravilhosa família, tá bom? Vocês aí, todos carioca aí do Rio de Janeiro também. Quero mandar um abraço. Você de Manaus, eu tenho uma vontade de conhecer Manaus. Até sonhei esta noite. Eu sonhei, eu mais meu irmão em Manaus. Diz que em Manaus eu encontrava um amigo meu. E esse amigo meu tá lá mesmo em Manaus, que foi do Piauí para Manaus. Eu tava junto com meu irmão e nós encontrei Machemo. Esse amigo meu, né? Carlos Antônio, o nome dele. Conhecido por Catonho, né? Catonho. De Manaus. Um dia eu quero ver, quero conhecer vocês pessoalmente. Viu? Jadeilson. Jadeilson, né? Jadeilson. Junto com sua família. Viu? Um dia, Deus der a oportunidade, nós vamos estar tá aí junto em Manaus, conhecer essa linda cidade que eu tenho vontade. Então, o homem goloso acabou. Comeu tudo e não deixou nada para ninguém. Fui. Um abraço. Deus abençoe.